Salve, rapaziada, começando mais um vídeo, né, Samuel? Opa! Ah, moleque. Ó, os pipão Hoje tá lá. fogo, né? Vê, tá forte. Gustavo, pronto pra cortar uns patos? Pronto. Tá Gu, cola a pipa, pô. Hum? Cola a pipa. Dei. Pipa toda rasgada. Tó Durex. É nóis. Eu falei pro neguinho. Ô, aquela grandona ali, ó. Estourou ali a dela na mão, mano. Ó o tanto de linha. Ó aqui atrás aqui, Samuel, vem aqui, ó. Grava Mentiu? aqui. Mentiu? Ó, Tô te falando. nossa, tá gatão. Nossa, bateu. Porgue. Já, então. Já dá aqui. Ó aqui, Quer dizer, Olha o que tá na mão do pé, vem, mano. Matheus, você sabe que não pode fazer isso por causa do babuzeiro, né? Puxar com tudo. Não é pipa, pô. Só pode vir segurar aí. Daí. Ô, Iago. Segura aí pra nós, por favor. Nossa, da hora. Descarrega. Aí. Pode. Olha só. Aqui, ó, essa daqui que eu botei ontem no céu, mano. Ô, depois disso, de noite, né, Matheus? Uhum. De noite eu arrastei aqui em cima de essa pipa aqui, ó. Cortei duas de uma vez. Pretinha que o Gu fez. Que eu parei no final do vídeo. E é que eu fiz. Então, ó, lembrando, Gustavo, você que é novo, avisa antes de bater caçada pra mim gravar. Samuel. Que foi? Nossa, que susto, Matheus. Ô, o estourou ali a da grandona, foi metade da chilena esse pá. Foi metade. Ai. Matheus, manda essa linha aí pra você ficar num lugar fixo. Vou deixar aqui mesmo. A pipa. Cadê a pipa? Ah, cadê a pipa? Ah, pô, esse peixinho tá loucão, velho. Tem que ver. Estica ele, pô. Ah, já tá no mais. Olha ela aqui. Então, pô, tem que ficar esperto. Gu, será que ele bater ela de uma pareada por enquanto? Já chega estreando já com o seu réu já, pô. É, pô. Vai aqui em cima? É, eu vou aqui. Então demorou, então. Deixa eu trocar de lado. Deixa eu vir pra cá pro cantinho, rapaziada. Filma aí, moleque. Ai, cara. Ele está ali. Tô sentado aqui. Esse pipa lá. Mano, escolhe logo. Vai lá embaixo. Então deixa eu... Qual que você vai, Gu? Eu vou nessa grandona. Então vai. Mas não vai assim não, né, meu Deus. Nossa, aí já foi. Pegou. O Gu é meio louco da cabeça, velho. Vai assim não, Gu. Acha? Com certeza. Ô, moleque louco, velho. Ele tá aqui na frente. Tem mais uma erguendo aqui atrás, Matheus. Tem. Oh, meu irmão. Ô, Gu. Oi. Mano. Passa na mão, Gu. Você tem que passar na mão. Quer vir aqui onde o Matheus tá? É, vem aqui, vai. Ixi, puxa a pipa, pô. Meu peixinho tá loucão, isso não. Sou eu que tô quase. Vai. Matheus. Boa. Agora é com você, Gu. Nossa, deve ser horrível soltar no nylon. Ó, não deixa de bicar. Já tem desculpa pra você tomar. Pegou ali, Samuel. Mas focando no réu. Ah, ergueu mesmo. Não, assim não, Gu. Não tá, o nylon não tá deixando. Não, pô, mas manda mais linha. Manda mais linha e estica pra puxar, pô. Assim você vai rodar entregando o cabrestão. Aqui em cima, ó. Já estica sugo. Tá erguendo aqui atrás? Então enrola a linha, mas fácil bater caçada aqui atrás, pô. Não, enrola, Gu, não puxa.
Seu nylon, Vai perder a linha. você vai perder linha. Olha só que bosta. Nossa, que louco. Nossa, mano, rapaziada, vai ser meio chato pra gravar vídeo hoje por causa do tempo cinza, mano. Ó o molequinho botando ali, ó. Ó o molequinho. Ó, já, mano, pode enrolar que vai ter caçada aqui. Oxi! Vamos ver quem dos dois pareia uma pipa primeiro. Gustavo ou Matheus, ou quem corta uma primeiro? Não, do Matheus você parear lá, ó. Bota pra girar, Matheus. Você tá doido? Peguei mais uma ali, ó. Olha aqui, ó, laranjinha. Nossa, laranjinha? Olha só que da hora. Ó, ali, ó, é o Alan. Ele é o Alan. É o Alan? É, ele desceu com essa pipa na mão. Cadê, pô? Cadê? Olha ali que da hora. Pô, pra bater caçada ali, você tem que partir pra cá, ó, desse lado da casa, da laje. Olha os molecada mandando linha. Ai, Calica! Não, mas dá nada, pô. Vira nosso. Opa! Vira nosso fã. Nosso conteúdo. Ah, é dois moleque! É dois moleque! Ih, da criançada não, é moleque, rapá. Ó a caçadinha ali. A caçadinha já tá rolando. Quem que vai? Quem que vai? Quem que vai? Decide um pra ir lá, decide um. Escolhe um e já vai, escolhe um e já vai. Manda mais linha, Gu. Confio. Passa reto na mão em cima do fio, então. Porra. Confio, confio. Não, assim não, Gu. Pera, vou fazer a volta. Ah. Ó as pipas ali em cima já de casa. Gu, ele tá demais. Manda a linha mesmo, Gu. Eu tô evitando de mandar um nylon. Não, mas vai ter que mandar fazer o quê? Já mandou um pouco e quer um pouco. É? Aqui, ó, caçadinha aqui atrás, Matheus. Passa pro outro lado pra você aparear. Ah, caralho, velho. Oxi! Mas você tomou um tapa, hein? Porra, velho, eu não gosto. Porra demais. Oxi, mas o Gu tomou um tapa. Já bota pretinho, Gu, já bota pretinho. Ai, cara. Ah, mas o Gu tomou um tapa ali, parece que estourou ali do cara, velho. Azulzinho ali, ó, que o Matheus tá indo. Ó, jogando aqui em cima, Matheus. Por isso que eu tô desbicando aí pra cá assim, ó. Ó, os caras tão buscando aqui, ó. Tá, que aqui não escapou, mas desse peixe. Bota o resto da rabiola dela, Gu. Oi? Bota o resto da rabiola dela. Vai precisar agora mesmo. Ô, Iago! Ô, viado! Só vai, Matheus. Olha, tem umas aqui, ó, roçando aqui. Opa, você vai ver Ah, achei ali no mato ali. É, os caras estão erguendo assim. A molecadinha. Não é molecada não, pai. Que dali, velho barbado. Com fio. Com fio. Filho com mulher. E é molequinho, tá bom. A outra aqui, ó. Ah, outra aqui é enfeite, pai. Essa pipa é enfeite no alto. Aí, Gu. O mandalinha não faz nada. Não conseguiu, não conseguiu. Só vai, Gu, não para não. Aí já tá vindo aqui no bagaço. Só vai, Gu, para não. Foi, vai embora. Vai então, Matheus. Opa. Vamos na linha, toque linha.
Não nada deu. Cortaram? Cortaram o peixinho. Cortaram mesmo. Nossa, eu ia passar na mão dele. Tá na linha ainda, Matheus. Pô, tá tudo ali, milhão. Caraca, rasgou. Nossa, já por cima. Já foi. Nossa, já foi. Que Nossa, nojo. já tinha ido. Nossa, cortou? Achei que você tinha rodado. É por causa da rabiola que tava na linha. Deu tranco por causa da rabiola. Já tinha ido na hora que deu tranco. Ah, Fifio. Você viu? Tava socando na cara, Ó, rapaz, conseguiu. Aí, ó, já ergueram aqui atrás. Vocês inventaram com o neguinho, mas eu arrebentei com eles também. Já vai daquela rotinha ali, ó. Aqui, ó. Nossa, o bagacinho, senhor, da horinha, os caras desse jeito da rabiola. Nossa, cada ali tem que cortar pra parear. Coxinha, né? É. Ali tem mais duas ali, ó. Daquele lado ali. É enfeite também, pai. Não adianta. Tudo enfeite. Pra rua de cima é enfeite. A não ser que vier da rua de trás, né? Também é enfeite. Ah, tamo aqui, ó. Antes dessas pipas erguer, daí já tava no lado do manda busca. Qual? Aqui, ó. Ah, mas o cara tá com o carretel de limpa desse tamanhinho. Pai, tô falando aqui. Na rua. Ah, isso aí tá faz tempo já, né? Isso aqui tá com um poste de limpa, ó. Nossa, que dali eu não achei, ó. Olha que doido aqui, nossa, furei, não achei. Só levanta agora. Só levantar, Gu. Só levantar. Nossa, Gu. Credo mesmo. Tá louco, hein, Gustavo? É hoje não. Nossa. Nossa, a pipa deitou. Não, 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 não. Sai daí, sai daí. Agora já foi, ó. Fazer o quê? Botei pra rodar, hein, Samuel? Ali, Samuel, e aquelas dali que ergueu agora? Vai ficar ali. Ali já não tá de feito. Mas tem que erguer outra, Matheus. Qual? Um monte de pipa boa lá, vocês que ergueram os peixinhos. Ah, tem Ué? que pegar os bagacinhos. O peixinho também é bom. Mas peixinho tá ótimo aí, pai. Já vai que vai. Nossa, tá na linha. Cortou uma. Ai! Ufa! Ui! Já foi uma. Tem outra aqui, agora é minha vez. E aí, Samuel? Ah, a única que eu vou botar no alto hoje, que der, deu, que não der, não deu. Por quê? Tô estressado. Marvado, cara. Douradona, vai sumir no céu. Depois você marca um pouco ela às vezes, quando dá pra ver. Direito? Vou tentar, vou ver o que eu posso fazer por você. Ô, acho mais vantajoso ir buscar na rua de cima ali do que... É, mano. Que esse bagação aqui. Charutona. Você devia ter dado um socão pra cima, Matheus. Eu dei? Deu? Foi a hora que eu tomei rela. Eu fiz aqui assim, ó. Pum, mas tomei rela. Foi eu cortei uma e tomei Ela rela. tava virando também, aquela pipa lá. Mas era pra virar. Era pra virar? Parear, Essa já dá pra ir ali, né? os caras ali vai querer parear a pipa pela linha. Onde já se viu isso? Licença, pai. Olha, essa branquinha tá bacana, cara. Ergueu fácil. Caraca, hein? Tem que erguer assim. Perdeu o chileno ontem. Foi metade. Segura lá, Iaco. Deixa que eu seguro. Essa mancha na linha aí, Samuel, o que que é? Lá na frente ali, ó. É emenda? É emenda. Confia? Eu confio. Só deixa eu passar pra cá já. Dá licença, pai. Nossa! Meu Deus. Oxe, foi
bastante linha, mano. Ficou feliz, né? Você vai assustar Ficou feliz. Não sei se- Samuel ficou feliz. o moleque não sabe nem quem eu sou, pai. Joga pro lado e puxa, pai. Joga pro lado e puxa. Confia, pai. Nossa. Só vai, pai. Continua. Ah, Nunca mais esse daí aparência, meu. nunca mais. Hoje ele não ganha mais pipa. Sai com o pote da frente, miséria. Se ficar a pipa lá... Ih, vai ficar lá, Matheus. Armou, ganhamos 2 pipas. Sem vento? Não. Não, chico. Olha lá, ó, cheio de pipa aqui, tá vendo? Tem uma ali, Alec. Hã? Ali, ó, tem uma ali, ó. Lá. Vou bater caçado, já falei, Gu, avisa. Aquela dali do Gu, não tem jeito de bater caçado. ali, ó. Ó. Deixa eu ver, tá virando pra cima. Não, eu também acho. Joga lá, pai. Nossa, se fosse... Pai, por que você tá baixando a pipa? Oi, O cara tá perdendo força ali embaixo. É, aqui em casa. Sobe. Vamos novinha? Corre, ó. Aqui, ó. Oxi. Aqui atrás que tem umas pipas no ar. Não, mas tá aqui, ó. Amarelinho na verdinha, senhor. Toma. Nossa. Nossa. Vai lá, Gu, joga a pipa lá, joga a pipa lá, Gu. Que jeito. Meu Deus do céu. Ah, se meu pai tivesse mandado linha, dava, hein. Dá, mano. Buscava... Olha lá, ó. Tá caindo levinha. Ó. Na casa do Maxwell. Na rua. Oi, oi. Olha a gritaiada. Eu quero uma produção, senão. A verdinha que é mais da hora tá lá. Segura aí, Matheus. Vai, Matheus. Onde? Tá jogando pra lá. Pra cima? Ah, nós busca. Nossa, Matheus. Ah, eu saí dali, senhor. Você saiu dali, ó. Nossa, hoje tá lotando mesmo. Dá um toque, não. Não estica nem linha. Olha isso. Não mesmo, já puxa aí pra ele não enroscar. Ah, eu já desanimei de soltar pipa hoje. Uma caiu no fio, ó. Mas não abaixa não, Matheus. Mantém. Ah, mantém. Não, mantém, pô. Tá até bugado agora, tá vendo? Ah, então abaixa e espera o vento de chuva, pô. Chuvona lá, o sol preto. Abaixa e espera o vento de chuva. Ah, eu já fiquei triste hoje. Já tô desanimado. Eu pra começar não queria nem erguer aqui na laje. Eu ia erguer pra rua. Então vamos então. Não, então vamos então. Agora o vento vai retar pra cima. Nós corta os caras daqui mesmo. Vamos lá pra cima, vai ser melhor que nós chega. Mas e a chuva ali, Matheus? Depois nós corre, cara, se foda. Depois nós corre. Importante de... Olha lá, ó, cortou, pariu. Nossa, cortou, pariu mesmo. Ah, você pode estourar a rabiola, filhão. Vai ficar a rabiola inteira lá. Aí saiu. Só que aqui tá com o pai, né? Relaxa aí. Vai jogando ela no toque então, Gu. Puxa nela já. Quando nós sobe na rua do colchão, senão. Não dá, Matheus. Por quê? Olha o chuvão vindo. Tá frouxando. Não, não é que eu tô frouxando. É que se fosse pra mim soltar na rua, eu já teria ido naquela hora. Por que não foi? Porque nós não foi. Nossa, me perdi minha cinzona. Foi mal, Gu. Agora estou triste. Rapaziada, o Veto jogou pra lá, o Gu já tá botando aqui. Matheus também. Saímos aqui, o Brian já tava ali com o peixão dele. Manda um salve, Brian. Salve. É a cor. Menosão que ficou cortando a gente naquele dia aqui. Foi ele que perdemos 9 pipa. Saiu falando. É assim mesmo, né? Atrás da árvore. Oi? Não, é medo. Já vai, mano. Que estica, ó, estica. As pipa passou tudo ali pra cima, ó. Eita, já cortaram ele, ó. Nossa. Ele já foi. Já. Ó o ventão esticando. Tem outra garganta, mano. Ó o ventão esticando, Matheus. Manda a linha, Tô viado. mandando aqui, tá sem força. O vento não bateu ainda? Não, aí, ó. Tá fraquinha a força. Deixa eu ver. Tá sem força. Agora que ela começou a pegar força. Agora pegou, né? Agora pegou. Nossa, pegou, meu. Quem vai primeiro? É o Gu, já tá lá no texto. Já vai, Gu, já vai.
Ó o nylon. Ó, não deixa de bicar, velho. Então sai daí, Gu. Matheus, vingança, Matheus. Olha lá, mano, não corta, mano. Não toque, viado. Não corta, parceiro. Ele é muito cagado, feio. Caraca, o Bruno tá tão forte. Muito cagado. Ele não sabe bater real, Ele não mas é sabe, cagado. mano. Ele tá com uma linha boa. Oi? Tá com linha boa, é tipo o William. Oxi, falei nada do vídeo? Gu, estica, arreta o cara então. Estica na dele. Calma, se eu conseguir fazer a Mano, volta, e vocês falam nylon na linha de pesca, mano. Para, ó. Estourou a linha dele aqui, ó. Nylon, viado. Estourou a linha na mão do Gu, ó. Então, o cara nem vê, ele nem viu o que tá rodando. Nossa. Vai, eu já tô puro, vai tomar retirada já. Ó, daí, Matheus. Já vai sem corte. Vai jogar esse nylon fora, velho. Estica aí e joga. Porra, mano, eu nunca vi linha. Qual coisa você solta com nós depois, cara. Rapaziada, Olha lá, vocês, sua pipa, Gu. Buscou na árvore. vocês que compram nylon, vou tentar gravar ela lá. Não Lá, compra, pipa do estica Gu. igual a borracha. É uma bosta. Fala que é Pegaram, forte, Samuel, mas ela tá vai dando fazer. tranquinho pra ela não ficar rodando. Não confio. Fala que é forte, né? Porra. Forte. Forte, Nossa. ele entrou na minha mão. O cara só passou na outra ali. Tá cagado, Samuel, tá na cagada. Quero ver mesmo. Aqui, ó, Matheus, o que eu falei, ó. O meio não é passo. Ó. Samuel indo na mão do cara. Beijo! Não, não. Vai roscar, roscou, Samuel, roscou. Na lata, rapaziada. Cadê as pipas lá em cima? Já vai também. O moleque se inspirou aqui, pra quem não queria maior pipa já se inspirou. Tá ligado essa flor que a sua tá pegando aí? Ele pegou e estourou. Olha lá, pegaram do Gu, tava baixando. Tá. Filmando no chão. Eu esqueci, Nossa. eu pausei, mas pensei que tinha pausado, mas não Mas pausei. falar pra vocês só, falei que ia vir me vingar aqui foi na mão. A gente perdeu o chileno, mas ele perdeu a pipa e toda a chilena. Então você... Não, deixa ele se erguer mais ali, ó. Rapaziada, hoje o Samuel tá meio ruim. Vamos ser sinceros aqui, ele arrancou o cabelo dele e perdeu aqui, ó. Eu sabia que você ia falar isso, mano. Cadê a juba do menino, Cadê rapaziada? a Juba? Sabia que você ia falar isso, mano. Caraca. Agora cadê as pipas tudo ali da rua de cima? Saiu e sumiu tudo. Quer subir lá em cima? Ainda não. Então vai tomando rápido. Entrou da árvore. Perdi, mano. Ô louco, mas tá puro! Já vem a outra também! Vem! Ah, estourou ali a veia! Vou buscar outra lá em casa, pera aí! Oxi. Ajuda aqui, Gu. Ajuda aqui. Rapaziada, voltamos lá em casa, ó. Pegamos um peixinho, pá, pegamos 3. Mano, tem mais 2 ali com o Gu. Oxe, até gaguejei. Os caras tão ali no alto. Já segura logo, já segura lá, segura logo. Segura logo, segura logo. Tem que ser rápido. Ô Gu, não era mais fácil na porteira? Vai lá pra baixo, Matheus. Deixa o Gu segurando aqui. Você deu barrigada nela? Falta a mão do pai, falta a mão do pai. Daqui. Confia. Pega essa varetinha. Aqui, ó. Relando a mão do pai. Oxi.
Ó, ó como sobe. Saiu da mão do pai também, né? Saiu da mão do pai também, né? O cachorro louco. Eu vou... Ah, eu acho que eu vou erguer a estrelinha. Raiona pensa dos caras lá. Matheus, já vem daqui e passa outra lá na mão. Olha lá o moleque já correndo pra frente. Eita, eita, o Matheus já foi na raia. Na mão não vale. Ixi, tenta mais, tenta mais. Tenta mais. Tenta mais. Oxi, ó o Matheus. O Matheus é meio louco mesmo, ele é mais louco do que o Gu. Caralho. Gu, você tá perdendo, hein? Já perdeu, Gu. Matheus tá estressado, estressou. Você vai agora? Vou. O Brian já foi lá. Nossa, mas eu achei que vai cortar os caras, mano. Nossa! Bateu na parede! Ergue mais uma aí! Gravou? Pegando, Gu? Vem aqui, pô. Caralho, o cara é um avatar. Não pegou, mano. Me enroscou aqui no braço e eu continuei. Cuidado aí, Brian. Ajuda aqui, Matheus, por favor. Corta aí, Brian. Solta a pipa. Cadê você? Caralho, tá bravo? Calma aí que eu vou... Ah, os caras ergueram. Vamos aceitar de novo, Brian? Gravar mais o seu? Tamanho do menor, grava ele ali. Na minha ali, ó. Calma aí, calma aí. Deixa o Matheus se amarrar, eu vou enrolar. Ai, tomei. Não, mas assim não, né, Brian? Valeu, Matheus. Tô lembrando. Vai comer. Ai, cara. Lógico que vai ser, pegou a cabeção. Tá com a Indonésia, Brian? Tá com a Indonésia? Pode dar um pausa, Gu, enquanto eu enrolo. Nossa! Tá puro! Tá puro, Baré! Ah, agora eles não vão falar nada. Tá puro, Baré! É daqui o Matheus que me ensinou, hein? Bateu na parede! Você tá doido? Caraca, Matheus, valeu a pena mesmo ficar vendo assim. Aqui, ó, Samuel, assim que vai, ó, e a pipa abrindo alto. Não vou nem falar que era no chão, não.
relo, hein, rapaziada. Relo! Bateu na parede! Toma largada na cara! Ave Maria, Mateuzinho do céu! Valeu muito a pena ver você rasgando aquele morcegão, Matheus. Caraca, hein? Grava aqui, Gu, grava aqui. Rapaziada do céu. Valeu muito a pena ver o Gu... Não, ver o Gu não, ver o Matheus rasgando o morcegão, que eu aprendi. Agora olha lá em cima, já vou lá em cima. Pra perder, pra perder. Pra perder. Eu vou lá em cima já. O maluco tá atrás da árvore. Não, deixa ele levantar. Cadê ele? Tá atrás da árvore. Oxi. Daqui a pouco ele sobe. Caralho, Matheus, valeu, hein? Peixinho dos deuses também, rapaziada. Ó, Matheus que arrumou. Você nunca vai soltar peixinho melhor. Olha lá, olha lá. Cadê? Venha. Venha. Escondei. O Fifa voltou. É foda buscar lá em cima por causa disso. A árvore também. Já era. Ah, ele esconde a pipa, pô. Não, na hora que ela vir pra cá, eu já vou voltar por cima. Braço dói ficar segurando, né? Dói. Tira o zoom, pô, na hora que for. E pausa aí. Tá gravando? Tá. Vem pra cá, vai ali na frente, ó, vai ali na frente. Pegou no liso, ui! Ainda bem que eu saí. Olha lá, tá pegando ele, Gu? Tô. Ué? Cadê a pipa dele? Olha lá. Opa! Cortei? Não. Aquela ali já é outra já. Ah! Rodei. Olha lá as criançadas berrando. Pegando liso? Certeza. Pode dar um pause aí, Gu. Calma, mostra aí, Matheus. Ainda pegou no liso, rapaziada. O Matheus tá estressado. Dá um beijinho, dá um sorrisinho aí. Mas isso é isso, rapaziada. O vídeo de hoje vai ficando por aqui, né, Matheus? Matheus não, Gustavo. O que você pede, pessoal? Deixa o like. Deixa o like. E se inscreve no canal. Compartilha pra geral também. Canal. Também Comenta que o Matheus tá louco pra trazer as pipas, cara. E vocês não comentam, né, mano? Né, Gu? tem que comentar. Tem que comentar, pô. Mas é isso, rapaziada. Deixa o likezão. Tamo junto, é nóis.